Moçambicano, moçambicana, apenas recebi novo talento, o jovem Michael Iessa, um novo talento, apenas ele usou Boss, que é Boss Lil Wayne, não é isso mesmo? Sim, sim, sim. Vamos lá. One, two, three, novo talento, let's go. Cara, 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 Boss Lil Wayne. Sou cara. Cara, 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 Boss Lil Wayne. Sou cara. Cara, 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 Boss Lil Wayne. Sou cara. Cara, cara, Boss Lil Wayne. Sou cara. Cara, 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 não, Boss Lil Wayne. Não, desculpa. Acabaste de comer coisas boas. Espera, quer lhe dar Frozen? Sabor de laranja. Não está a cantar bem. Toma Frozen, sabor de laranja, Frozen, para cantar bem, não está a cantar bem aqui. Toma lá primeiro, coisa boa, sabor de laranja, é Frozen. Anima, vamos é lá. Mesmo. Está pronto, começa. One, two, three, novo talento, let's go. Cara, cara, uh-huh. Cara, Boss Lil Wayne, cara, cara, uh-huh. Cara, Boss Lil Wayne, cara, cara, uh-huh. Cara, Boss não está a vir bem. Cara, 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 Boss Lil Wayne, cara, cara. Cara, Boss Lil Wayne, cara, cara, vamos lá. É nome dele, é Michael Iessa, novo talento também. Está aqui na televisão, atenção, Drovum Maputo, a televisão já começou. Ele também está aqui para também ensaiar, aqui para ensaiar boa música, música que vai fazer dores de cabeça no mercado. Tem o Maputo Lili Doce, Liliana, agora é Michael Iessa, moçambicano. Michael Iessa, que tem corpo de Michael. Vamos lá. One, two, three. Novo talento. Let's go. Cara, cara. Não, tá falhando. Não tá vir bem. Cara, cara. Yeah. Cara, Boss. Cara, cara. Cara, cara. Tá vendo? Yeah, yeah. One, two, three. Novo talento. Let's go. Cara, cara. Uh-huh. Cara, Boss Lil Wayne. Sou cara. Cara, cara. Boss. Espera aí. Cara, cara. Cara, Boss Lil Wayne. Então eu vou responder uma parte. Sou cara. Sim, sim, sim. Ok. Sim, yeah. One, two, three. Let's go. Cara, cara. Cara, Boss Lil Wayne. Sou cara. Cara, cara. Cara, Boss Lil Wayne. Sou cara. Cara, cara. Cara, Boss Lil Wayne. Sou cara. Cara, cara. Uhum. Cara, Boss Lil Wayne. Cara. Sim, senhor. Não, não tá vir bem? Toma lá Frozen, sabor de laranja para ter melodia. Let's go. Mano, essas coisas vai perder ter fama. Luanda, Brasil, em Portugal, em Turquia. O povo tá assistindo. Vamos lá. One, two, three. Novo talento. Let's go. Cara, cara, uh-huh. Cara, Boss Lil Wayne. Sou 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 cara, cara, uh-huh. Cara, Boss Lil Wayne. Espera aí, trava lá, vira lá, sim, sim, sim. Vira lá. Não, vira, é onde que se escreveram um boss, boss. A mostra assim, boss. Para os gajos entenderem, é boss. Sim, sim. Vamos lá, e cara, cara, tá vendo? One, two, three, novo talento, let's go! Cara, cara, uh-huh. Cara, Boss Lil Wayne, cara, cara. Sou boss. Cara, cara, Boss Lil Wayne. Oh, cara, né, cara. Alô, tomou Frozen, sabor de laranja. Tá falhando aqui. One, two, three, novo talento, let's go! Cara, cara, uh-huh. Cara, Boss Lil Wayne, sou cara, boss. Cara. Uh-huh. Cara, Boss Lil Wayne, sou cara, boss. Cara. Uh-huh. Cara, Boss Lil Wayne. Essa música, espera. Cara, cara. Yo. Cara, Boss Lil Wayne, cara, cara. Yo. Cara, Boss Lil Wayne, cara, cara. Porque são yo. Coisas que chegam a Luanda. Até TV. Puto Ar está a assistir. E todo mundo. Então, quando está a assistir Luanda, Portugal, Brasil, vai perder fama. Não leva brincadeira. Cara, cara. Tá vendo a voz? Yeah, yeah, yeah. One, two, three. Novo talento, let's go. Cara, cara. Não, tá a falhar. Tomaste Frozen. Sabor de laranja. Cara, cara. Cara, Boss Lil Wayne. Cara, cara. Cara, Boss Lil Wayne. Cara, cara. Vamos lá. One, two, three. Novo talento. Let's go. Cara, cara. Uh-huh. Cara, Boss Lil Wayne. Boss. Cara, cara. Uh-huh. Cara, Boss Lil Wayne. Cara, cara. Pronto, pronto. A partir de já, vou lhe coroar. Muito obrigado. Moçambicano, moçambicana. Sou único criador de dança de ouro, Moçambique. Sou único. Estou a criar coisas boas em Moçambique. Que estou a formar putos, novos talentos. One, two, three, let's go. Então, novos talentos. É Lil Wayne que está a formar. Cada pessoa tem possessão dele. É minha vez. Moçambique, agora é minha vez para todo mundo geral ouvir barulho de Lil Wayne. Em 2005, são vocês que estavam a brilhar. Agora é minha vez. Já comeram checa. Agora é minha vez. Apenas eu recebi novo talento, novo talento. Apenas novo talento, sim.
apenas vem ensaiar uma boa música. Anaka, novo talento, anaka. Novo talento. Apenas novo talento é para ensaiar uma música boa. Nome é Michael Yessa, novo talento. Um jovem que está a vir com tudo. É para todo mundo representar aqui, para todo mundo saber de ti e ouvir qual é a mensagem da sua música, porque você é novo talento. Atenção, desculpa. Wait for me, ok? Yeah. Então, novo talento é assim. Um, dois, três, let's go. Cara, pois. Cara, por. Começa alguma coisa, está a falhar. Vamos lá. One, two, three, novo talento, let's go. Cara, pois. Cara, Lili Welly. Cara, pois. Cara, Lili Welly. Não está a vir bem. Cara, boss, cara, Lil Wayne, cara, boss, cara, Lil Wayne. Começa agora, vai perder fama, são coisas que chegam, Luanda, Portugal, Brasil. Cara, boss, cara, boss, cara, boss, cara, Lil Wayne, cara, boss, cara, Lil Wayne. A música, hã? Você é Michael Yessa, moçambicano. Let's go. One, two, three, novo talento, let's go. Cara, boss. Cara, Lili Wayne. Cara, não, boss. Não tá vir bem, tá vir a correr. Cara, boss. Cara, Lili Wayne. Cara, boss. Cara, Lili Wayne. Let's go. One, two, three, novo talento. Cara, boss. Cara, Lili Wayne. Cara, boss. Cara, Lili Wayne. Então aí é uma parte. A voz, a capacidade de comer, tem que imitar a voz como Lil Wayne. Cara, boss. Cara, Lil Wayne. Cara, boss. Cara, Lil Wayne. Let's go. One, two, three, novo talento, let's go. Cara, boss. Cara, Lili Wayne. Cara, boss. Cara, Lili Wayne. Sou boss. Cara, boss. Cara, Lili Wayne. Então aí é uma mensagem a ele. Vou falar com língua materna e língua portuguesa. Ele apenas está dizendo, eu sou cara, Lil Wayne, sou cara. E ao mesmo tempo também sou boss. Ninguém que nega ser boss. Então, cara, boss, cara, Lil Wayne, cara, boss, cara, Lil Wayne, let's go. One, two, three, novo talento, let's go. Cara, boss, cara, tá Lil Wayne. Você acabaste. Oh, espera, toma lá. Toma lá um sumo. Sumo frozen, sabor de laranja, para a melodia sair bem. Yeah. Frozen, sabor de laranja. Vamos lá, Tchinti. Toma lá primeiro para cantar bem. Vamos. Vamos lá aí. Cara, boys. Cara, Lil Wayne vai sair bem. Sim. Vai perder fama. One, two, three. Novo talento, let's go. Cara, boys. Cara, Lili Wayne. Cara, boss. Cara, Lili Wayne. Já está na Lídia. Cara, ele através de frozen não tomar sabor de laranja. Tchim. Toma lá, esse homem. Toma. Vamos, one, two, three. Tchim, e vamos lá. Vamos, one, two, three. Novo talento, let's go. Cara, boss. Cara, Lili Wayne. Então, cara, boss. Espera. Está a fazer, mas está a fazer a correr. Acabaste de consumir coisas boas. Energia, agora muita energia. É isso sim, tá, mas devagar. Sim. Cara, boss. Cara, Lil Wayne. Cara, porque é hip-hop, tipo Michael Yessa. Hip-hop. Cara, boss. Cara, Lil Wayne. Let's go. One, two, three. Let's go. Novo talento. Cara, boss. Cara, Lil Wayne. Cara, boss. Cara, Lili Wayne. Cara, boys. Já lhe coroei. Toma lá, frozen, sabor de laranja. E troca. Toma que eu estou a tomar para ter melodia boa. Consume. É sua vez. Ok. Muito obrigado. De novo talento. Nome é Michael Yessa. Um jovem da Zona Norte. Sempre aqui em casa. Maputo já tem conhecimento de todo mundo aí. Eu sou professor, área da música. Todos os músicos de Maputo, Zona Centro, Zona Norte. Quem tem problema de não cantar bem, aproxima Lil Wayne. Vou ensaiar e também vou ensinar. Ao mesmo tempo, eu sou king internacional. Todos os músicos de Maputo têm conhecimento. E todos os apresentadores que não sabem representar bem na televisão, fala comigo, vou dar letra. Ok? Tchau. Moçambicano, moçambicana, apenas recebi novos talentos. O Michael Yessa acabou de cantar agora. Cara, boss. Cara, Lil Wayne. Não é isso mesmo? Sim. Então, a partir de já recebi mais Estrela Liliana, novo talento, daqui na cidade de Nampula. É para
lançar qual a mensagem que você deixa agora, aquela música 12, Estrela Liliana. Vou contar aí. 1, 2, 3. Novo talento, let's go. Só Liliana. Demorou. Tem que ficar bem concentrado. Isso é uma música. Percebe pessoas de Luanda, Portugal, Turquia, Angola. Vamos lá. 1, 2, 3. Novo talento, let's go. Só Liliana. Só Liliana. Se queres curtir, vem no Lili Wayne. Se queres cenas boas, vem no Lili Wayne. Uma parte aí. A voz tem que imitar como Lil Wayne. Só Liliana, só Liliana. Se quer curtir, vem no Lil Wayne. Se quer cenas boas, vem no Lil Wayne. Percebeu? Percebeu. Yes, percebeu? Yes, yes, yes. Percebeu? Yes. Yeah, então, 1, 2, 3, novo talento, let's go. Só Liliana, só Liliana, se queres curtir, vem no Lili Wayne. Se queres cenas boas, vem no Lili Wayne. Para aí mesmo. Então, aí você já cantou, fica aí ao lado, assistir também o teu colega. Sim. Vocês são novos talentos. Porque isso aqui são coisas que chegam a Portugal, Luanda, Brasil. Repite lá aí mesmo onde que você parou. 1, 2, 3. Novo talento, let's go. Só Liliana. Só Liliana. Se queres curtir, vem no Lili Wayne. Se queres cenas boas, vem no Lili Wayne. Pronto. Então, se quer roupa de ouro, vem no Lili Wayne. Se quer roupa de ouro, vem no Lili Wayne. É isso, muito obrigado. Agora é vez dele também, novo talento. Atenção, Drovuma Maputo, moçambicano, moçambicana. A televisão já começou a partir de Portugal, Luanda. Ela é Liliana. Tenho o primeiro novo talento, Lili Doce. Liliana, Estrela Liliana. E também tenho aqui, Maite Liesa. Está trazendo novidade, novos talentos, porque merece. O povo necessita de nós. Esses novos talentos, sem nós que somos professores, área da música, ninguém mais que vai lançar esses putos. Necessita. Porque quem trabalha, vence. É minha vez de representar de todo mundo inteiro, de ouvir barulho de Lil Wayne. Atenção, Drovuma Maputo, a televisão já começou, iPhone. Apenas aqui vou lançar novo talento, é a sua vez. 1, 2, 3. Cara, cara, boys. Cara, cara, Lil Wayne. Cara, cara, boys. Cara, cara, Lil Wayne. Wait. Tá vir bem? Cara, cara, boys. Cara, cara, Lil Wayne. Cara, cara, boys. Cara, cara, Lil Wayne. 1, 2, 3. Novo talento. Cara, cara, boys. Cara, cara, Lil Wayne. Cara, cara, boys. Cara, cara, Lil Wayne. Cara, cara, boys. Cara, cara, Lil Wayne. Espera, então agora é vez dela. 1, 2, 3. Novo talento. Let's go. Só Liliana. Só Liliana. Espera, quando canta, ginga como uma mulher. E yeah, pra... Chega, Liliana. Vai pra ter fama. 1, 2, 3, novo talento. Só Liliana, só Liliana. Se queres curtir, vem no Lili Wayne. Se queres cenas boas, vem no Lili Wayne. Pronto, a sua vez já parou. Agora é sua vez. 1, 2, 3, let's go, novo talento. Cara, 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 boys. Cara, cara, Lili Wayne. Cara, cara, boys. Cara, cara, Lili Wayne. Cara, cara, boys. Tá vendo? Tá vindo, mas quando canta, cara, cara, boys. Cara, cara, Lil Wayne. Tara, repara, repara ali. Cara, cara, boss. Cara, cara, Lil Wayne. São coisas que vai perder ter fama. Chega Luanda, Brasil, em Portugal. Let's go. 1, 2, 3. Novo talento, let's go. Cara, cara, boss. Cara, cara, Lil Wayne. Cara, cara, boss. Cara, cara, Lil Wayne. Muito cara, obrigado, cara, muito boss. Obrigado. Esses são novos talentos. Estrela Liliana e Michael Iessa. São jovens da Zona Norte. Somos moçambicanos todos nós. Eu. Sou o único criador de dança de ouro. Se hoje, novos talentos também estou a instruir, porque não se sabe de amanhã. Porque quem trabalha, vence. Ajuda novos talentos. Amanhã pode vir vencer também. Porque quem trabalha sempre vence. É minha vez, a partir de Maputo, todo Moçambique, em Portugal, Luanda, Turquia, de ouvir barulho de grande senhor, febre do momento, febre internacional. Vamos lá. 1, 2, 3. Novo talento, let's go. Só Liliana. Só Liliana.
Liliana. Uhum. Se queres curtir, uhum, vem no Lili Wayne. Uhum. Se queres cenas boas, uhum, vem no Lili Wayne. Muito se obrigado, queres... muito obrigado. Ela canta, só a pena vem aqui participar da televisão, porque a televisão está primeira. A TV de Lili Wayne é a TV internacional. Quem trabalha vence. Não falei vocês ficar com febre acerca do meu sucesso. Sim, aqui é na escola. Ninguém que lhe nasceram aprender tudo. Cada pessoa faz pouco a pouco, aprende pouco a pouco. É assim mesmo. Hoje pode desprezar, amanhã será alguém. Igual a mim, há muito tempo muitos me estavam nome de frente. Hoje são eles que renderam, que estão me pedindo perdão. Sempre é assim, Deus. Muito obrigado, Canimambo. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Manda beijinho, dele. Beijo de ouro a todos vocês. Beijo de ouro para todos. Vamos, você? Beijo de ouro para Lili Wayne e todas as pessoas de Moza. Yeah, yeah, okay.